só aquecendo. Dizem que se você passasse o ano novo de cueca branca, você teria sorte. Eu sempre vou ter azar, nunca vou ter sorte, porque eu nem cueca eu uso. Muito menos no ano novo, na virada. Quem disse que eu usei cueca? E aí, galera do YouTube, aqui é o Gabriel trazendo mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Vocês estão bem? Trazendo aqui mais um vídeo, né? Ano novo. E se você já não é inscrito aqui no canal, já aproveita e se inscreve aí embaixo. Ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Já deixa um comentário, né? Logo no começo do vídeo, lógico, pra tu não esquecer, né? Deus viu muita gente escrevendo ano novo porque eu não sabia escrever Réveillon. Onde você vai passar seu Réveillon? Ah, onde que eu vou passar meu ano novo? Nossa, meu ano novo foi muito bom. Meu Réveillon foi muito bom. Ano novo na praia, acabou Covid. A virada do ano não ia ter mais doença. Virou, acabou doença. Ano novo, já posso sentir o cheiro das derrotas. Novas derrotas, ano novo, novas derrotas. Olha o cheiro das derrotas. Nossa, tá fedendo esse banheiro. Ano novo é muito louco, né, mano? É muito louco. Acontece coisas que a gente nem imagina. Você dorme e se dá conta que dormiu desde o ano passado. Ó, que coisa louca. Você dormir e já acordar no ano novo. Que bosta, né? As piadas aqui hoje vai estar uma bosta. Foda-se! Nem GPS te localiza, né? Todo mundo sabe que você tava na pracinha. Se você não tava na pracinha, você tava na praia. Se você não tava em praia, na praia, você tava em casa. Metas pra 2021, ficar sarado. Ficar sarado da dor do joelho e da dor nas costas. Porque quando eu sento, estala o joelho. Pá. Quando eu levanto, estala as costas, meu Deus. Ai. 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 Um idoso de 70 anos tá melhor do que eu. Eu tenho 15 anos no corpo de um velho. Um corpo de um idoso. Creio que até um idoso tá melhor do que eu. Que pô? Eu sento e estalo as costas. Eu levanto e estalo o joelho. É trá. Nossa, dá pra escutar o barulho ali de longe. Dá nem pra considerar 2020. Eu só vivi dois meses. Dois meses, janeiro e fevereiro. Comecei a escola já com... Veneno, o cabelinho na égua e a camisa do Flamengo. Peito foi pro gol, Gabigol. Aí vai. Vocês vão ficar um dia sem aula. Nossa, mas como, né? Um dia sem aula. Chega, outro dia, vocês não precisam ver porque tem a doença que contamina todo mundo, então não precisa ver. Nossa, a gente já ficou com cabelinho. Só que aí emendou o carnaval com o Natal, que a gente pensou que ia ser pã, mas não foi, porque a doença não deixou ser pã, tá ligado? Na verdade, a gente tá lá nas férias assim, ó. Foi assim, não foi assim. Eu achei que ia ficar uma semana de férias, fiquei foi o ano inteiro. Achei que ia ficar rico também, mas essa parte eu só achei mesmo, porque rico, só a situação tá crítica. Veneno! Era tanta pessoa postando frases de mudanças que parecia que a pessoa trabalhava com frete, tá ligado? Esse ano é o ano da virada, foi o ano da virada mesmo, 2020 pra 2021. Esse ano é o ano da conquista. Feliz ano novo a todos. Feliz Réveillon. Feliz Réveillon a todos. Que esse ano possa ser um ano de mudanças. Feliz ano novo, que esse ano possa ser o ano da melhoria e do dinheiro para todos. Que eu possa ser rico para superar o ano novo a todos. É isso aí, eu boto fé. Tem que ser convencido, né, que as coisas vão mudar, tem que estar ali, ó. Vai mudar, 2021 é o ano da virada, né? Mas dizem que isso dá certo, você colocar frases de mudança, frase próspera no seu perfil. Um ano muito próspero, você colocando frases motivacionais no seu perfil, frases de ano novo, frases de mudança. Dizem que isso faz com que o seu ano seja muito próspero. No meu Facebook só tem frase assim agora. Eu quero ser rico. Eu vou ser rico. Deus vai me dar dinheiro. Meu perfil só tá assim. Tô esperando agora o carretel chegar. Ou esperando o Pix cair na minha conta. Quem sabe? Aí vai estar lá, você receber um Pix de 5 bilhões de reais. Nossa, como eu ficaria feliz. Esse dia eu realizaria todas as minhas metas para 2021. Vivo postando. Vai que eu fico rico, né? Não custa nada tentar. Eu estou torcendo para que esse ano eu cometa os velhos erros. Porque com ele já estou acostumado. A decepção a menos no ano, né? Já tomei uma decisão esse ano. Já tomei. Tomei uma decisão esse ano. Vou começar a cumprir a lista que eu fiz em 2010. É isso. Depois de 11 anos eu vou fazer. Lógico, não tem tempo ruim, não. Depois de 11 anos eu vou fazer. É com o tempo que a gente aprende, né? Foda-se! Metas para 2021. Começar a dieta que eu parei em 2014. Mas só vou começar a dieta depois do carnaval. Mas tem a Páscoa. Eu gosto de chocolate. Quem sabe no ano que vem. Aí eu começo a dieta, né? Porque, pô, tem Páscoa, né? Chocolate é bom. Passou ano novo, passou Natal, passou ano novo. Agora todo mundo vai esperar o carnaval. Meu Deus, carnaval em março. Nossa, o pessoal já tá como?
uma já. Ano novo tá aí. Agora são mais 365 oportunidades pra você fazer merda. O ano novo ainda não começou. Isso aqui é só uma versão beta. O ano só começa depois do carnaval. Ano novo, dívida nova. Boletos novos, contas novas. Ano novo, novas metas. Agora você me pergunta, já passaram sei lá quantos dias e eu fiz alguma coisa? Não, minha vida continua bosta. Metas novas, mas a vida continua bosta. Pra mudar, só depende de você. Meu filho, qual a preguiça que eu tenho? Se depender de mim, eu não vou pra lugar nenhum. Preguiça me consome, você não tá entendendo. Se depender de mim, nem na esquina eu vou. Porque a preguiça bate assim, ó. Ela não precisa ir, fica aí, fica suave. Fica deitado, pra que você vai levantar? Não se precisa se preocupar não. Tá com a tomadinha aí do lado. Encaixa o carregador e suave. Qualquer lugar que eu vejo, já penso em deitar. Ano novo, mas a preguiça continua a mesma. Nossa, dá pra deitar aqui, dá pra dormir. Até logo, céu. Ano novo, mas acho que a preguiça é nova também, porque antes, o lugar que eu via, eu já queria deitar. Hoje, nossa, não muda nada. Eu acho que assim, é algo do ser humano, tá ligado? Fazer metas. Mas eu tô sendo esperto. Eu estou escrevendo minhas metas e meus objetivos a lápis. Porque se não der certo, eu vou apagando. E a folha já tá quase rasgando, de tanto eu apagar. Ano novo, choro novo, decepção nova, alegria nova, erros novos, estresse novo. Eu já planejei tudo na minha vida pra 2021. Tudo mesmo. Agora só falta eu ganhar na Mega Sena e ser feliz. Fácil assim, né? A vida é feita de escolhas. Engraçado que na minha vida eu escolhi ser rico e até agora nada. Palhaçada, né? Mas se tem uma coisa que te acompanha, independente do ano, independente da data, ano velho, ano novo, são suas contas. Atrasa um boleto pra você ver, neguinho. Vai te acompanhar o ano todo. Meu problema tem 15 letras. Falta de dinheiro. Ei, as felicitações do ano novo já passou. Agora você já pode voltar a odiar seu vizinho. Eu tô ligado. Pular 7 ondas no ano novo pra dar sorte não fez diferença. Do jeito que eu tô aqui na minha situação, eu preciso pular 7 tsunamis pra ver se a situação muda. Porque, meu Deus! Galera, esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva embaixo. Não esquece de compartilhar com seus amigos. Deixe seu like. Comenta aí embaixo sugestões para o próximo vídeo que você quer ver aqui no canal. Demorou? Não esquece de ativar o sininho, cara. Feliz ano novo atrasado, né? Que nada disso, mas não parece depois de um ano. Tá ligado, né? Mas pensando bem, 2022 eu dou um rumo da minha vida. 2021 já tá muito em cima, né? 2022 eu dou um rumo da minha vida. 2021 já tá muito em cima. Beleza? Ah, não posso esquecer, mano. Voltei aqui pra agradecer muito a vocês. Muito obrigado pelo carinho que vocês têm compartilhado o vídeo, dando um like. Demorou comentando também. Beleza? Vocês são top, mano. Valeu. Até o próximo vídeo. Eu achei que quando desse meia-noite ia ficar bonito. Tá achando que é Cinderela? Não mudou nada.